Fala pessoal, trazer uma introdução hoje bem fácil. No calor dos teus abraços. É bem simples, é dois acordes apenas. Começa aqui com um acorde de Fá. As notas do acorde é o Fá, o Lá e o Dó. Forma um acorde de Fá. E o próximo acorde é o Dó. As notas do acorde aqui é Dó, Mi e Sol. Forma um acorde de Dó. A introdução é apenas esses dois acordes. O Fá e Dó. É bem fácil. Vou passar agora o solo da mão direita. A música está no tom de Fá. A primeira nota que eu vou usar aqui para começar o solo, eu vou começar aqui na nota Dó. O timbre que eu estou usando aqui é do teclado, tanto o timbre quanto o ritmo. Estou usando aqui, ó, dois timbres, tá salvo aqui. Tá na descrição do vídeo o nome deles. Vou passar o solo agora, vou passar ele bem lento, vou fazer uma vez, depois eu venho repetindo a primeira frase. Aí fica assim a primeira frase. As notas que eu tô usando aqui, ó, é o Dó, duas vezes, Ré, Fá, Mi, de novo, ó. Dó, duas vezes, Ré, Fá e Mi. Mais uma vez, ó, repetindo. Dó, Dó, Ré, Fá e Mi. Essa é a primeira frase do solo. Vou passar a segunda frase agora. Vou tocar ela uma vez também. Aí agora eu vou passar as notas por nota bem lenta. Vou começar com a primeira nota aqui, ó. Vou começar no Dó também. Duas vezes. Mi, Sol, Lá, Fá e termina em Dó, repetindo, ó. Dó, Dó, Mi, Sol, Lá, Fá, termina em Dó, repetir, ó. Duas vezes na nota Dó, Mi, Sol, Lá, Fá e termina na nota Dó. Agora eu vou passar a terceira frase, vou tocar ela uma vez também. Depois eu repito as notas. Vou passar as notas bem lentas. Começa em Dó, duas vezes, Ré, Fá, Mi, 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 Ré, Mi, Ré e Dó. Repetindo. Duas vezes nota Dó, Ré, Fá, Mi, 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 Ré, Mi, Ré e Dó. Mais uma vez. Nota Dó, Dó, Ré, Fá, Mi, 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 Ré, Mi, Ré. Termina em Fá. É, termina em Dó. Agora eu vou passar a última frase. Vou tocar ela uma vez e depois eu repito as notas. Agora eu vou passar as notas por nota. Vou começar também aqui na nota Dó, duas vezes, Mi, Sol, Fá, repete a nota Fá, Fá de novo, Dó e Lá. Mais uma vez, eu repeti, ó. Duas vezes na nota Dó, Mi, Sol, Fá, aí repete o Fá, Fá de novo, Dó, termina em Lá. Mais uma vez, ó. Duas vezes na nota Dó, Mi, Sol, Fá, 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 Dó, termina em Lá. Tá aí o solinho, é bem fácil. Vou passar uma vez agora com o ritmo. Vai aparecer os acordes aí da mão esquerda. A velocidade que eu estou usando aqui é 70 bpm. Thank you.
ouvir aí, ó, é bem fácil. Usei dois acordes apenas aqui na introdução. Vou aumentar um pouco a velocidade aqui, ó, para 100 BPM, que é próximo do original. Procurar praticar sempre lenta, na velocidade 70 BPM, que o solo não é tão difícil, ele é um pouco rápido, mas as notas são todas notas simples. Passar uma dica quando for tirar uma música de ouvida, procurar sempre tirar a sequência dos acordes primeiro, porque as notas do solo tá tudo dentro dos acordes. E aqui eu tô começando o solo na nota de Dó, né? Eu já mudei por acorde de Dó, aqui ó, a nota Mi, tá dentro do acorde de Mi também. Aqui ó, acorde de Fá na mão esquerda, nota Lá aqui na mão direita. Então tem tudo a sequência aqui ó, Fá fica bem mais fácil. É tudo relativo aqui ó. Aqui ó, nota Fá, o acorde de Fá. E sempre ficar ouvindo, tentando tirar, que isso aí ajuda muito. O ouvido vai acostumando. Aqui ó, nota Lá na mão direita. No acorde da mão esquerda aqui é a nota Fá, tudo dentro do relacionado. E treinar as escalas, campo harmônico, facilita muito. Se alguém quiser pedir alguma música, deixa nos comentários, assim que der, farei o vídeo. Só para finalizar, vou passar a escala de Fá maior. Começa com a nota Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi e Fá. Como vocês podem ver aqui, ó, usei aqui as notas simples da escala de Fá. Então, quando for tirar uma música de ouvido, é bom decorar as escalas dos tons das músicas, isso aí vai ajudar muito. É isso aí, pessoal, mais um vídeo, espero que gostem, compartilha e até o próximo. Valeu!